Você que tá me assistindo agora, eu tô sabendo que você gosta de homem, viu? Você mesmo, não esconda não que você tá assistindo agora, tá gostando de homem, viu? But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like dois amigos numa sala, talvez eles se beijem. Eca, mano, que nojo! Nossa! Mãe, que exagero. Agora chora, chora, chora. Vai se tratar, garota. Sai da minha porta. Rasgou minha roupa. Queimou dos irmãos. Caracas. Porra! O que foi que fizeram com essa coisinha linda? Minha nossa senhora, acabaram com a vida do cidadão. Bota a linguinha pra fora, vai! Chupa, vai! Folga um dia mais. Acho que depois de ontem o meu cartão me cancela. Quando eu nasci, me designaram mulher, só que eu me identifico como homem. Quando eu nasci, me designaram homem, mas eu me identifico como saxofone. Não tá sentindo um cheiro estranho? Eu não. Ah, desculpa, esqueci que você não tem nariz. Ei, segura aí, segura aí, segura aí. Okay. Com vocês, Roberto Carlos. O cara que pensa em você toda hora. É, qual foi o maior tempo que você já passou na cama? Tipo, eu passo 6, 8, assim, máximo 10. 10 o quê? 10 horas. Porque é porque é o tempo que eu deito pra dormir, entendeu? Se é pra chorar, eu choro, mas choro sozinho embaixo do chuveiro. Oxe, minha. Tem 100 reais aqui na caixa e tem uma esponja. Você vai escolher um número, dependendo do número que você escolher, ou você ganha 100 reais ou você lava a louça hoje. Tem o número 2 e o número 1. Qual o número que tu quer? Tem mais, né? Tem! Dois! Número 2. Ah. O miserável é um gênio! Queima ou não queima? Mas é da gente. E aí, meu irmão, como é que tá aquele negócio lá? E aí, eu tô esperando o dinheiro. E você não vai me pagar, não? Como é que nós vamos fazer? Qualquer coisa eu vou ir na sua casa buscar. Como é que você tá? Você tava meio ruim aí. Já melhorou? Qualquer coisa eu posso ir na tua casa aí. Ou então, tu pode vir aqui, dependendo se estiver melhor. Tô melhor. Já posso ir na sua casa. Tá, porra, menor! Não, meu irmão, pelo amor de Jesus Cristo, fique pra aí mesmo. Não venha pra cá, não.
Misericórdia. Fique pra aí mesmo. Pelo amor de Jesus Cristo. Meu Deus! Como assim? Meu Deus! Meu Deus! Como assim? Ana Clara! Acabou.